porque é que decidiu escolher o Jardim Botânico para falar de Deus é um lugar ameaçado? A escolha não foi uma escolha muito articulada com, evidentemente, com esse projeto e com esse trabalho. Mas é evidente que este espaço é uma singularidade, não é? É um lugar que eu atravesso cotidianamente e não tem muito a ver com a cidade, num certo sentido. Ou seja, é um espaço muito sereno, é um espaço que faz um contraste muito pronunciado com, aliás, com os contextos nos quais eu me movo, em grande medida. E, portanto, é um espaço que representa uma espécie de parênteses, né, no cotidiano. É, se quisermos, uma suspensão no tempo. De alguma forma, a escrita, a poesia, a literatura têm a ver com isto, não é? Com uma espécie de tentativa de fazer suspender o tempo. Aliás, toda a arte é, de alguma forma, isso. Todo livro é um livro de interrogações. Mas o que me seduz muito nesse objeto é a possibilidade de nós criarmos um espaço que é, de alguma forma, inclassificável, num certo sentido. Esse livro confunde as nossas partições de género. De facto, não é um livro de poesia, não é um livro de fotografia, não é um livro de ficção, não é um livro de ensaio. Então, o que é? Eu não sei. Deixo esse espaço, essa resposta poderá ser dada pelo leitor, por um eventual leitor. Eu não dou essa resposta e suspeito que essa resposta não me interessa. Responder-te-ia, hoje, se pudesse, que ao debruçar-me sobre estas imagens, vejo-te a exercer um trabalho de fuga. Uma dúvida ensombrava-te, uma hesitação grave que haveria de condenar-te à mais pura melancolia. Reúno as tuas polaroid. Reconheço que só há traição no ver. Mesmo no ver mais atento e demorado, que estarás sempre só neste país, acidentalmente delimitado pela luz. Assim é este livro, o relatório de uma solidão. Há uma espécie de fragmentação, há uma alteridade em nós, é como se, isso acho que já vem da poesia que eu escrevo, essa reflexividade generalizada que exige de nós uma espécie, ou de mim em particular, um desdobramento, não é? Um desdobramento. Portanto, a ideia de que o fragmento existe em mim e que há vozes que são profundamente fragmentárias e que coexistem num texto. E que há um interlocutor, eventualmente poderá haver um interlocutor ao qual nos dirigimos, mas não sabemos exatamente quem, e que uma parte desse interlocutor, podemos considerar que esse interlocutor, em particular, sou eu. Também é uma parte daquilo que eu sou como pessoa e como universo particular, não é? Portanto, a ideia de que há uma interlocução permanente com um outro que me habita, não é? De alguma forma, eu quando escrevo tenho essa percepção de que eu sou um outro, portanto, eu não, o Luís Quintais pessoa está e não está aí, não é? Está e não está aí. Creio que a fotografia sempre me interessou. Aliás, acho que a fotografia é uma das grandes influências da minha escrita. Eu comecei a tirar fotografias justamente com uma máquina Polaroid. Uma vez ofereceram-me, o meu pai ofereceu-me uma máquina Polaroid. Passado algum tempo, partiu-se no chão e ainda lá tenho os bocados, quase como uma espécie de vestígio. Mais uma vez, a paixão pelos fragmentos. A paixão pelos fragmentos, que aí se materializa numa máquina Polaroid toda destruída, que eu preservo quase como um objeto sagrado dentro de uma caixa. E, portanto, a Polaroid interessou-me muito porque eu gosto do viajante acidental, quase. O fotógrafo como um viajante acidental interessa-me muito. E, portanto, serviu de alguma maneira muito bem para eu pensar, não é? Porque, de alguma maneira, há aí uma preocupação com a arte como uma forma de pensar, quase como uma ferramenta de investigação sobre o real e sobre o mundo. Foram as imagens que me conduziram para o texto, que me conduziram para a linguagem, para as palavras. Eu acho que estou, a maior parte do tempo, estou implicado na vida como qualquer outra pessoa, que não tenho propriamente uma espécie de pré-noção ou um dispositivo, qualquer um dispositivo lírico que atribua sentido ao mundo em permanência. Eu não tenho isso. Eu funciono como toda a gente, não é?
e por vezes não funciona, como a maior parte das pessoas. Eu não tenho um dispositivo lírico para atribuir sentido ao mundo, um dispositivo lírico prévio, mas tenho, se quisermos, um dispositivo lírico depois do acontecido. E, portanto, a minha poesia, aliás, nesse sentido, acho que é profundamente melancólica, como toda a gente sabe, porque eu tenho a convicção de que tudo na vida é sempre tarde, não é? É sempre demasiadamente tarde para quase tudo. E o sentido é, claramente, uma manifestação dessa impossibilidade de sermos atuais, não é? E de agarrarmos as coisas em toda a sua justeza, em toda a sua propriedade, no momento em que estamos a viver. Todo o sentido é retrospectivo. E todo o sentido é já a memória e tem a ver com qualquer coisa que nos escapou, não é? Portanto, eu não tenho à partida à cabeça, eu não me vejo como um poeta, eu vejo-me como uma pessoa comum, não é? E, portanto, eu só acho que posso ser um poeta quando olho retrospectivamente para a minha experiência, aí talvez poderei ser um poeta. Mas mesmo aí também não tenho a certeza, muitas vezes, não é? E, portanto, essa talvez seja a razão porque se continua a escrever, não é? Mesmo assim, eu não tenho a certeza.